os amados ouvintes da palavra do Senhor com uma boa tarde de salvação. E já vou chamá-los de irmãos e cumprimentar a cada um com a paz do Senhor Jesus. A paz que só o Senhor tem. Eu vou fazer uma leitura aqui no livro de um profeta dos chamados profetas menores. Não porque eram menores em profecia, em valor, mas porque os seus escritos ocuparam poucos capítulos na Bíblia. E um deles é o profeta Sofonias. No capítulo 1, a partir do versículo 1, está escrito assim: palavra do Senhor vinda a Sofonias, filho de Cuse, filho de Gedalias, filho de Amarias, filho de Ezequias, nos dias de Josias, filho de Amon, rei de Judá. Versículo seguinte diz: inteiramente consumirei tudo sobre a face da terra, diz o Senhor. Arrebatarei os homens, os animais, consumirei as aves do céu e os peixes do mar, e os tropeços com os ímpios, e exterminarei os homens de cima da terra, disse o Senhor. Essa é uma promessa feita e irá acontecer. Nós temos duas alternativas: estarmos aqui nessa terra aguardando esse momento da destruição, ou rendermos ao Senhor dos Senhores, entregarmos as nossas vidas ao Senhor Deus através do seu Filho Jesus Cristo, para que escapemos dessa ira futura. Nos foi dito que a noite se transformará em dia e o dia em noite. Nos foi dito que a terça parte das estrelas do céu cairão sobre a terra, mas isso será para um tempo onde a igreja do Senhor não mais estará aqui. E se você quiser sair dessa terra, não enfrentar esse momento tão terrível que será, entregue seu caminho ao Senhor. Confia nele, porque ele pode fazer tudo por você. Meus amigos, eu não estou aqui ameaçando a ninguém. Eu não sou de ameaçar de jeito nenhum. Eu sou de convidar. Eu sou um homem chamado homem de segunda chance. Foi lido aqui a respeito do livro de Daniel, no capítulo 5, versículo de número 13, e foi perguntado: você é aquele Daniel? O rei Belsazar perguntou, porque esse mesmo Daniel falou com o pai dele, chamado Nabucodonosor, que o mal viria sobre ele. E esse rei se tornou em um louco e pastou com os animais. Mas depois, quando ele deu glória a Deus e reconheceu que o Senhor era Deus, a sua vida foi socorrida e ele voltou para o reino. E quando Belsazar tomou as coisas do rei de Deus, os instrumentos de ouro de Deus para comer com os seus, viu uma mão escrevendo na parede: Mene, Mene, Tekel, Urfacim. E ficou desesperado porque não tinha quem traduzisse para ele. Mas chamou aquele homem, sua esposa disse que havia um homem na época de seu pai, chamado Daniel, que poderia traduzir. E ele foi chamado e perguntou-se para ele: você é aquele Daniel? E sim, respondeu Daniel. E ele deu a interpretação do que estava escrito na parede, dizendo que pesado fosse e achado fosse em falta, que passou de ti o seu rei. E naquela mesma noite o rei Belsazar morreu, tomando ali o seu país um rei por nome Dário. Nós achamos que vamos viver muito, nós achamos que podemos muito, nós achamos que somos insuperáveis, mas existe um Deus que é todo poderoso. Se nós respiramos, é porque o Senhor Deus permite que respiremos. E se paramos de respirar, é porque ele requereu de nós a nossa alma, o nosso espírito, e aí encerrou-se a nossa vida. Mas enquanto estamos respirando, nós temos a oportunidade de servir. E esse fica este convite para ti: entregue o seu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. E assim agradeço a oportunidade em nome de Jesus.